Fala pessoal, sou o Sheik e vamos aqui para mais um vídeo de estudos no mini índice mini dólar. Se você não está inscrito, confere a inscrição aí, confere o sininho e tudo mais. Interessante aí, dá uma conferida aí para ver se está tudo ok aí. E assistir esses vídeos aí da playlist que eu vou deixar disponível. Só vai conseguir assistir os vídeos quem está inscrito, então inscreva-se no canal para ajudar vocês a entender melhor essas movimentações do preço, nos indicadores, eu não acho necessário usar indicador, por isso que eu não uso. O único indicador que a gente usa é o preço e a matemática por trás dele aí, mais nada. E todos os dias a gente obtém os resultados aí que a gente vê aí, que são esses resultados aí do que a gente mostra todos os dias no Rotina do Trade, já quase 2 anos aí. Gravados todos os dias, ininterruptamente, não falha nunca. Então mostro para vocês aí, quem tá junto vê que é, como que a gente faz. Inclusive ali no EAD, hoje a gente mostrou o que, é zerar o stop e tudo mais, para a galera entender a tomada de decisão, o tamanho de conta, o tamanho de lote, como você tem que fazer, se você sabe como que você faz, que hora, que momento que você deve fazer a operação. Então, o trade é muito além do tem que ser isso, tem que ser aquilo. É muito além daquilo disso aí. Você tem que ter os parâmetros corretos, entender, ter atitude nos momentos e aguardar pacientemente o negócio acontecer. Aí você vai ter resultados interessantes que vão fazer isso aqui ser legal para vocês. Então não é necessário fazer muito dinheiro no começo, né? Mas isso aí é de cada um. Tem gente que acha que tem que ficar rico em um dia, né? Mas cada um pensa de um jeito. Você pode girar bastante. Daqui a pouco você cai aí dentro do EAD, você aprende e aí fica tudo certo, né? Gira. Um pouco o EAD te ajuda a ficar pro lado positivo. Tá? E se prepara, né? Se prepara que não é. Você vai ter que estudar, você tem que assistir os vídeos. Tem 100 vídeos gravados, mas todos os dias ali junto, para você entender, incorporar as coisas. Tá? É assim que é. Tá? E não é do seu jeito, é do jeito que o mercado vai mostrar pra gente aí sempre. O mercado, ele mostra e a gente só segue ele aí de boa. Hoje aí, pessoal, o mercado ficou de lado, tá? Hoje o mercado abriu aqui, ó, ele abriu aqui, deu uma testada de alta e voltou, tá? Deu uns trades legais aqui, bem rápidos, né? Hoje bem rápido aqui, deu um trade legal. Lateralizou e a gente esperou, né? Ou ele vem pra cá, ou a gente rompe e vem buscar esse ponto. E deu certinho, ele rompeu, a gente veio buscar na venda. Logo que ele deu o alvo aqui, opção nesse ponto aqui de compra, a gente comprava e vinha com o preço parcial nesse ponto aqui, alvo nesse ponto. Aqui novamente, a hora que ele voltou, dava uma venda e a gente matava o dia aí, tá? Novamente. Continuidade, poderia vir continuar, se ele romper esse ponto aqui, ó, ele poderia continuar, não continuou, novamente deu nossa compra e ficou assim o dia inteiro, com um suporte e resistência claro aqui, estava já claro desde antes ali, então aqui teve muita força de venda, muita força de compra, a gente tem que esperar as extremidades aí para estar fazendo trade, sempre esperando que ele pode continuar. Ao momento que ele rompe ali a tendência e volta, a gente tem que ir comprado com ele. Simples assim. Só que na hora você não executa, porque na hora você está olhando no lugar errado, do jeito errado, e você não está acreditando no que você está vendo, ou você ainda não entende. Tá? Para isso, a gente vai ter que criar alguma coisa aí para a galera começar a ver e fazer dinheiro dele todo dia. Seu dinheiro todos os dias. Para você acostumar e ver que dá para fazer de outro jeito e dá para
fazer isso aí de uma forma mais tranquila, né? Vou ter que dar um jeito aí pra galera aí que tá chegando. Tem muita gente chegando, chega muito cru aí no mercado. Então a gente vai dar um jeitinho pra vocês se darem bem aí, né? Aqui, pessoal, vamos ver o que vai ser pra frente aqui. A gente faz o seguinte, ó. Mercado consolidou. O que a gente tem? A gente não tem lado, né? Não tem lado. Só que ele tá numa queda, né? Ele tá numa queda. O que a gente tem é o seguinte. Acima desse ponto aqui, a gente tem compra, se ele romper a linha de tendência, tá? Se daí ele começa a dar uma testada aqui. Continua aqui mais um pouco, né? Pode continuar aqui nessa região aqui, trabalhar, voltar nesse ponto, ficar trabalhando aqui, né? Pode ficar trabalhando aqui amanhã nessa região. Rompeu esse ponto aqui, a gente vai embora com ele. Nesse ponto aqui, a gente pode ter um preço voltando aqui, trabalhando aqui. Se ele não ultrapassar aqui nessa região aqui, ultrapassando essa região, a gente segura a venda, tá? Para manter a venda nessa região aqui, tá? Momento que ele rompe, está acima desse ponto aqui e ainda consegue romper esse ponto, a gente pode pensar aqui numa uma alta, tá? Pode pensar numa alta e o mercado pode vir buscar essa região aqui, tá? Ou ele trabalha até esse ponto aqui, ó. Trabalha até esse ponto aqui e fica encaixotado aqui nessa região aqui, ó. Tá? Trabalhando numa zoninha de proteção entre esse ponto, tá? Trabalhando aqui, voltando para dentro, trabalhando até aqui, voltando para dentro, tá? Então a gente vai esperar algo nesse sentido, até ele se desenvolver e sair daí, tá? Rompeu esse ponto aqui. Temos um rompimentinho, temos o primeiro teste aqui, tá? Se ele continuar, a gente vai com ele. Se não, a gente volta para o nosso range aqui. Vamos dar uma olhada no dólar para a gente definir nossos trades aí de amanhã, ver como que foi hoje, tá? No dólar, aqui é a seguinte situação. O dólar, ele já deu uma puxadinha forte aqui, né? E logo que ele começou o dia aqui, logo que ele começou o dia foi legal aqui, né? Dessa porrada já voltou, ficou de lado aqui. Trabalhou buscando essa alta, buscou o topo, voltou voltou aqui no suporte e não rompeu. Não rompendo aqui, não rompendo, não caindo de novo para vir buscar essa região. A gente começou a ir trabalhar para buscar esse ponto aqui, ó. Depois que ele rompeu aqui, ó, a gente trabalhou para buscar essa região aqui. Preço trabalhou, foi no meio, foi um pouquinho além aqui, voltou a fazer o pullback em cima, tá? Esse trade foi maravilhoso, né? Essa porrada aqui foi maravilhosa, bem top mesmo. E o que a gente tem aqui para amanhã? O mercado, ele voltou tudo aqui, né? Voltou de novo, ficou consolidado. Então a gente tem a seguinte situação aqui, ó. Podemos trabalhar com ele aqui, lateral, tá? Lateral, pode trabalhar um pouquinho aqui. Ele não rompendo este ponto aqui, não rompendo este ponto, voltando aqui. Vamos começar aqui uma alta, tá? Podemos começar essa alta aqui, o preço de lado aqui, ficar um pouco de lado e vim buscar esse topo aqui, tá? Pode fazer algo nesse sentido, tá? Pode ser um pouco mais direcional também. Né? Se ele começar na alta, que ele pode começar a dar uma porrada bem direcional. Se ele pode segurar aqui, tá? Segurar aqui, a hora que ele passar aqui, ele fazer um trade mais direcional aqui, né? Mais direcional e segurar só nessa região aqui bastante, tá? Segurar aqui depois, tá? E fazer essa região aqui bem direcional, ele vai devagarzinho assim. Se ele voltar nesse ponto aqui, ó. Trabalhou aqui, ó. Voltou nesse ponto, não ultrapassou esse ponto. Ele pode trabalhar aqui, tá?
voltar aqui nessa região, ficar um tempo nessa região. E vim buscar esse fundo aqui e voltar de uma vez aqui para baixo. Tá? Ou isso, ou ele segura nesse fundinho aqui, ó. E volta aqui. Tá? A dificuldade é só isso aí. Essa porrada forte que ele pode dar aqui, de uma vez até aqui. Né? A hora que ele romper aqui, ó, esse ponto aqui, vem forte até aqui. Ou se ele se desvincular aqui, né? Conseguir romper, segurar aqui, voltar de uma vez aqui. Tá? Se ele romper aqui, legal, a gente também continua a tendência dele. Tá? Só isso. Isso aí para amanhã. Vamos observar esse EAD. Quem não está no EAD, www.shaketradesoficial.com.br. Entra aí. Todo dia a gente mostra aí alguma coisinha para vocês aprenderem um pouco mais. Acelerar esse processo, fazer o dinheiro todo dia. E a meta aqui é fazer o dinheiro do EAD todo dia na sala. Tá bom, pessoal? Um abraço para todo mundo. Todo dia tem vídeo. Assiste aí, compartilha. Tamo junto. Reassiste depois do pregão para você dar uma olhada, entender alguma coisa. Parece aleatório assim, mas você vai acabar entendendo as coisas. Tamo junto. Abraço. Obrigado por assistir o vídeo e até a próxima. Valeu.